Alô, amigos do meu coração, graça e paz para vocês, sintonizados na Rádio JB, a Rádio Alegria está com você. Mais um dia abençoado, hoje 10 de julho de 2022. A gente prosseguindo, fazendo a programação bonita e abençoada para você. A gente não deixa passar nada em branco. Enquanto Deus nos dá vida e saúde, condições para poder estar aqui estamos para assim agradecer a Ele e bendizer a Ele por tudo quanto Ele tem nos feito a cada dia. O salmista Davi escreveu assim no Salmo 103, no versículo 1, né? Tem muitas afirmativas dele, quando ele fala assim: bendiz, ó minha alma, ao Senhor, e tudo quanto há em mim, bendiga o seu santo nome. Então vamos bendizer a Deus pela vida da nossa amiga Nayara, hoje nossa aniversariante. Que Deus abençoe ricamente sua vida, viu, Nayara? Que você possa ter muita saúde, muita paz, que seus sonhos se realizem, que Deus venha cada dia mais cuidar de você, de fazer você muito, muito, muito feliz. Deus abençoe, feliz aniversário. É sempre bom a gente saber que tem amigos nossos fazendo aniversário, e assim a gente deseja tudo de bom para você nessa data muito especial. Assim como eu, Nayara, os nossos amigos aqui da Rádio JB, como você já conhece como funciona, né? Os nossos amigos também estão aqui para desejar a você muita paz, muita alegria, muito amor, muito sucesso. E assim a gente vai deixá-los falar aqui, e também alguns podem ter escrito alguma mensagem para você, e vamos verificar agora nesse dia mais que especial. Então, Nayara, aqui tem o nosso amigo evangelista Alceno, né? Acredito que você conhece ele, né? Ele fez parte da igreja da qual você também fez parte, e ele deixou aqui para você assim: parabéns pelo seu aniversário, viu? E aqui também tem nosso amigo Hugo ali, do Industrial Contagem, deixando essa mensagem para você. Vamos ouvi-lo. Ô Nayara, tudo bem? Venho aqui pela Rádio JB te desejar um feliz aniversário. Que Deus te dê saúde, muita paz, alegria na família. Que Deus abençoe você e que um dia a gente tenha a oportunidade de se conhecer, tá bom? Estou aqui voltando para casa, mas assim, que Deus te abençoe nos seus projetos e prospere na tua vida grandemente, tá ok? Nosso amigo, deixa eu aumentar a forma que tá baixo, tá, gente? Nosso amigo Carlão da Inglaterra, também deixando aqui mensagem para você. Na verdade é brasileiro, mas tá na Inglaterra, tá, gente? What's boa tarde. Boa tarde. A hora que você vai receber essa mensagem aí vai ser à noite, né? Então, mas mesmo assim, tudo de bom pra você. Que Deus abençoe. Feliz aniversário, viu? Saúde e paz pra você e toda a sua família. Que tudo de bom que você deseja de alcançar na sua vida, viu? Que você alcance tudo de bom, tá? Feliz aniversário, parabéns. Para sucesso de hoje, vamos tocar com Audacélia. Acredito que a música é Voar como a Águia. Música bonita. Na Rádio também, é claro. Um abração, fique com Deus. Leitura hoje, gente, em Marcos capítulo 12. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Adorando o Senhor. Aleluia. Aleluia, aleluia. É tempo de
quebrar cadeias, restaurar, e a Deus somente adorar. Dele vou depender, sua face eu vi, e o mesmo nunca mais serei. A luz nos brilhou e eu posso ver, a verdade libertou todo o meu ser. Vou voar como águia, vou dançar como vento, vou fluir como rio e cantar como os anjos, escalar a montanha e andar sobre as águas. Vou louvar como no primeiro amor, pois eu vi a glória do Senhor. Sacrifiquei meu tesouro, meu apoio natural. Não via mais meus pés no chão, então Ele me deu asas pra voar. Vou voar como águia, vou dançar como vento, vou fluir como rio e cantar como os anjos, escalar a montanha e andar sobre as águas. Vou louvar como no primeiro amor, pois eu vi a glória do Senhor. O vento de Deus veio tirar toda a cinza e soprou sobre mim e o fogo recomeçou. Vou dançar, vou fluir como rio e cantar como os anjos, escalar a montanha e andar sobre as águas. Vou louvar como no primeiro amor, pois eu vi a glória do Senhor. Eu vou voar como águia, vou dançar como rio e cantar como os anjos, escalar a montanha e andar sobre as águas. Vou louvar como no primeiro amor, pois eu vi a glória do Senhor. Pois eu vi a glória do Senhor. A parábola dos lavradores malvados. E começou a falar-lhes por parábolas. Um homem plantou uma vinha e cercou-a de um valado, e fundou nela um lagar. Edificou uma torre e arrendou-a a uns lavradores, e partiu para fora da terra. E chegado o tempo, mandou um servo aos lavradores, para que recebesse dos lavradores do fruto da vinha. Mas estes, apoderando-se dele, e feriram
e o mandaram embora vazio. E tornou a enviar-lhes outro servo, e eles, apedrejando-o, e feriram na cabeça. E o mandaram embora, tendo-o afrontado. E tornou a enviar-lhes outro, e a este mataram, e a outros muitos, dos quais a uns feriram, e a outros mataram. Tendo ele, pois, ainda um filho amado, enviou também a estes por derradeiro, dizendo: ao menos terão respeito ao meu filho. Mas aqueles lavradores disseram entre si: este é o herdeiro, vamos, matemo-lo, e a herança será nossa. E agarrando-o, mataram e lançaram fora da vinha. Que fará, pois, o senhor da vinha? Virá e destruirá os lavradores e dará a vinha a outros? Ainda não lestes esta escritura? A pedra que os edificadores rejeitaram, esta foi posta por cabeça da esquina. Isso foi feito pelo Senhor, e é coisa maravilhosa aos nossos olhos. E buscavam prendê-lo, mas temiam a multidão, porque entendiam que contra eles dizia esta parábola. E deixando-o, foram-se. Interrogação acerca do tributo. Enviaram-lhe alguns dos fariseus e dos herodianos para que o apanhassem em alguma palavra. E chegando eles, disseram-lhe: mestre, sabemos que és um homem de verdade e não te importas com quem quer que seja, porque não olhas a aparência dos homens, antes com verdade ensinas o caminho de Deus. É lícito pagar tributo a César ou não? Pagaremos ou não pagaremos? Então ele, conhecendo a sua hipocrisia, disse-lhes: por que me tentais? Trazei-me uma moeda para que a veja. E eles lhe trouxeram, e disse-lhes: de quem é esta imagem e inscrição? E eles lhe disseram: de César. E Jesus, respondendo, disse-lhes: dai, pois, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. E maravilharam-se dele. Os saduceus e a ressurreição. Então os saduceus, que dizem que não há ressurreição, aproximaram-se dele e perguntaram-lhe, dizendo: mestre, Moisés nos escreveu que, se morresse o irmão de alguém e deixasse mulher, e não deixasse filhos, seu irmão tomasse a mulher dele, e suscitaria descendência a seu irmão. Ora, havia 7 irmãos. O primeiro tomou mulher e morreu sem deixar descendência. E o segundo também o tomou e morreu, e nem este deixou descendência. E o terceiro, da mesma maneira. E tomaram-na os 7, sem, contudo, terem deixado descendência. Finalmente, depois de todos, morreu também a mulher. Na ressurreição, pois, quando ressuscitarem, de qual destes será a mulher? Porque os 7 a tiveram por mulher. E Jesus, respondendo, disse-lhes: porventura não errais vós em razão de não saberdes as Escrituras, nem o poder de Deus? Porquanto, quando ressuscitarem dos mortos, nem casarão, nem se darão em casamento, mas serão como os anjos nos céus. E acerca dos mortos que houverem de ressuscitar, não tendes lido no livro de Moisés como Deus lhe falou na sarça, dizendo: eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaque e o Deus de Jacó? Ora, Deus não é de mortos, mas sim é Deus de vivos. Por isso vós errais muito. Aproximou-se dele um dos escribas que os tinha ouvido disputar, e sabendo que lhes tinha respondido bem, perguntou-lhe: qual é o primeiro de todos os mandamentos?
E Jesus respondeu-lhe: o primeiro de todos os mandamentos é: ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás, pois, ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento e de todas as tuas forças. Este é o primeiro mandamento. E o segundo, semelhante a este, é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não há outro mandamento maior do que estes. E os escribas lhe disse: muito bem, mestre, e com verdade disseste que há um só Deus e que não há outro além dele, e que amá-lo de todo o coração e de todo o entendimento e de toda a alma e de todas as forças, e amar o próximo como a si mesmo é mais do que todos os holocaustos e sacrifícios. Jesus, vendo que havia respondido sabiamente, disse-lhe: não estás longe do reino de Deus. E já ninguém ousava perguntar-lhe mais nada. O Cristo, filho de Davi. E falando Jesus, dizia, ensinando no templo, como dizem os escribas, que é o Cristo, filho de Deus, filho de Davi. O próprio Davi disse pelo Espírito Santo: o Senhor disse a meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por escabelos dos teus pés. Pois se Davi mesmo lhe chama Senhor, como é logo seu filho? E a grande multidão o ouvia de boa vontade. Jesus censura os escribas. E ensinando-os, dizia-lhes: guardai-vos dos escribas, que gostam de andar com vestes compridas e das saudações nas praças, e das primeiras cadeiras nas sinagogas, e dos primeiros assentos nas ceias, que devoram as casas das viúvas, e isso com pretexto de largas orações. Estes receberão mais grave condenação. A oferta da viúva pobre. E estando Jesus assentado defronte da arca do tesouro, observava a maneira como a multidão lançava o dinheiro na arca do tesouro, e muitos ricos depositavam muito. Vindo, porém, uma pobre viúva, depositou 2 pequenas moedas que valiam 5 réis. E chamando a seus discípulos, disse-lhes: em verdade vos digo que esta pobre viúva depositou mais do que todos os que depositaram na arca do tesouro, porque todos ali depositaram do que lhe sobrejava, mas esta, da sua pobreza, depositou tudo o que tinha, todo o seu sustento. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.